jogos de volta devem acontecer no outro final de semana. E olha o Palmeiras chegando, Estevão rolou na área, batida, Matheus defendeu duas vezes, fantástico! Rian contra Matheus, Rian pegou! Matheus! Pela esquerda, faz o levantamento lá dentro, tira a defesa, a sobra com o Arthur, domina no peito, que jogada, bateu, defendeu Matheus! Olha a sobra ainda, Arthur tem que... Falta, o árbitro manda seguir e a bola vai tranquila, tranquila para as mãos do Matheus Vieira. Boa bola pra ele. Vem Estevão pra cima da marcação. O passe pro Gilberto dentro da área. Ele bate cruzado pras mãos do Matheus Vieira. E o Matheus rapidinho coloca a bola na direita com o Calen. Estevão na bola parada, faz o levantamento fechadinho, Matheus Vieira tira de soco, tem dois com ele ali, ele volta o passe mais atrás, David Cauã faz o levantamento, sai de soco do gol, Matheus Vieira, bola pro Estevão, pra cima da marcação, deixa com o Gilberto, ele faz o cruzamento lá dentro, saiu pro corte o Matheus Vieira, tira de soco. Thank you.
Coutinho. Passe por elevação, buscando o Márcio Vitor. Disparou o Márcio, saiu do gol. O Matheus Vieira